E aí, camarada, beleza? Cara, às vezes eu me deparo com algumas pessoas e elas me perguntam, né? Você é capoeira? Eu digo sim. Porque elas veem uma tatuagem que eu tenho no braço e elas dizem, cara, eu sinto saudade da capoeira. E eu pergunto, você treinava? Eles respondem, eu treinava, mas parei. Aí eu, curioso, pergunto, por que você parou? Uns dizem, parei porque eu comecei a trabalhar e o meu trabalho não dava tempo para treinar. Outros, parei porque casei e veio os filhos e a responsabilidade. Alguns dizem, eu me desestimulei com a capoeira. Tudo bem, cada um tem sua escolha. Mas eu digo, né? Já pensou? Se os mestres tivessem os seus empecilhos e os seus problemas e tivessem parado, a capoeira não ia estar aí até hoje. Eles param para pensar e dizem, é mesmo. E eu sei também que tem muito aluno que às vezes sai da capoeira e não dá nenhum parecer ao seu mestre. E muitas vezes o mestre gosta tanto daquele aluno e ele nem faz ideia. Então, camarada, parar não é uma opção, é uma escolha. Já pensou se o mestre Bimba tivesse parado a capoeira? E ele trabalhava muito, né? Então essa daqui vai para esses lutadores da capoeira, os mestres. Eu vou ver o meu mestre jogar outra vez e dar o valor merecido a tudo que ele me fez. Pode ventar, trovoar ou até chover canivete. Vou ver meu mestre, vou ver meu mestre. Vou ver meu mestre, vou ver meu mestre. Eu vou dar ouvido à palavra do mestre, mas sempre atento pra nunca esquecer. No corpo a calça e a camisa do grupo é o que veste. Vou ver meu mestre, vou ver meu mestre, vou ver meu mestre, vou ver meu mestre. Eu vou ver meu mestre, vou ver meu mestre, vou ver meu mestre, e eu vou ver meu mestre. Então, meu irmão, marque o seu mestre nessa publicação, marque aquele seu amigo que parou a capoeira, ou até mesmo aquele que está desanimado pensando em parar a capoeira. Certa vez, uma pessoa me contou um acontecido que um mestre perguntou a uma pessoa num evento. Perguntou assim: ei, camarada, para você, o que é ser mestre? O que é um mestre? E a pessoa disse: eu não sei, mestre, porque eu ainda não cheguei lá. Aí o mestre ficou pensando, né? E ele disse, perguntou de novo, né? O que é um mestre? E a pessoa respondeu: mestre é uma pessoa que nunca parou, por isso que ele chegou onde chegou. Então, meu irmão, pense nisso. Axé, camarada.